Nenhum news. Espera um bocadinho, ele vai abrir, vai já. Quer lá agora? Olha ali, hein? Não é aqui, é ali. Onde é que vais, Beca? Sei mexer com GoPros. A última vez ele não sabe é que eu sou o dono da GoPro. A última vez que mexeste essa porra meteste em timelapse. Não está em timelapse a GoPro, não? Mostra lá. Isso é... Ah, agora que eu liguei a câmera já não falas mal de mim. É sempre assim. Eu sei sempre quando é que a câmera está ligada. Eu tenho um 25º sentido. O que é que são os outros 25? Ah, isso agora... Estamos em pleno agosto, isto está um pandemónio. Isto é sempre assim. Olha, olha lá onde é que os gajos estacionam o carro. Esta gente é louca. Quem é que foi o parvo que estacionou ali o carro? Pode ser alguém que veja o teu vlog. Está bem, olha. Ó parvo, tu deixaste ali o carro, vai tirar dali. Mas isto só vem amanhã de manhã. Ó parvo, opa, deixaste ali o carro, caraças. Tu vais ir para deixar um carro. Se eu quiser ir para a minha casa e vier dali, tenho de ir para aquela faixa e está ali um carro. Achas bem? Ponto de situação. Não sei qual foi a última filmagem que vocês viram. Acho que foi na rua com a Beca, talvez. Estou no Aldi com o João. Nós jantámos, estivemos a jantar com o Filipe e Tamires. Ele veio aqui buscar uma cena a um colega dele e vamos um bocadinho para a casa deles outra vez jogar um bocadinho. Porque ele também quis instalar um programa lá no computador e o Filipe teve a instalar. O Filipe está agora a jogar um jogo que é... Eu não me lembro... É aquele novo... Eu não me lembro como é que se chama. Não sei, é aquele que dizem que é com planetas, que é infinito, que aquilo tem... É um jogo infinito, basicamente, que demoraria milhões de anos a acabar. Sem exagero nenhum, é verdade. É um jogo que demorou. Aquilo é. É multiplayer, é com vários jogadores, mas dizem que. Para se encontrar é tão difícil que existe. Aquilo é uma galáxia, que tu viajas na galáxia e tem tantos planetas, tantos milhares de planetas que para explorar tudo, uma pessoa para conseguir explorar tudo, demoraria milhões de anos. Vejam lá. É porque mesmo quando uma coisa nunca foi visitada, o servidor ou o jogo regenera um. Planeta, ele cria tudo no planeta. Bem, mas vamos para a casa deles. Ah, se quiserem ver o Filipe a jogar esse jogo, ele está a fazer todos os dias um live stream a jogar esse, vai fazer durante uns 6 dias seguidos, vai fazer live streams desse jogo no 8-bit people, no ou no Twitter ou no YouTube, mas acho que é no YouTube. E pronto, e vamos agora depois um bocadinho para casa deles, do Filipe e da Tamires, jogar um bocado.
Não.